Bom, quero agradecer a todos pela participação, tá? Pelo evento que não teve problema nenhum. Antigamente, um tempo atrás, sempre tínhamos algum problema, né? Deixar já esclarecer que no próximo dia 15 está praticamente certo um torneio nesse mesmo lugar, com 20 minutos ou 15 de reflexão, preparado pelo Tênis de Xadrez Rápido, tá? A gente vai trazer informações breve. Se alguém ficar em dúvida, pode mandar um e-mail para mais esclarecimentos. Então vamos para a divulgação então. Os campeões. No Mirim, que vai receber as medalhas semana que vem, ficou em primeiro lugar Rodrigo Neves. Levanta aí, Rodrigo. Te mostra o resultado. Em segundo lugar, Arthur Barros. Em terceiro lugar, Henrique Machado, que já foi embora. E Gabriel Gouveia. Não sei se está aí ainda. Bom, vamos começar então pelo veterano. Quero agradecer ao árbitro aí, que foi impecável na organização do evento. Obrigado. Chamar então para entregar premiação para o melhor veterano. Melhor veterano, então, ficou com o Pedro Fontanilla, Guilherme, da Corocha. Recebe junto. Que sorte.